Mascarello Granvia 2014, Volvo, B270F, Viação Pinheiral. Linha 431, saindo da Ponte Alta em Volta Redonda, indo para Pinheiral, via Cruzeiro. 3 de novembro de 2023.
Até falar quando vai entrar, não vai
Só que eu acho que não vou ficar não, porque vou dar um tempo e vou fazer uma cidade.
Ela falou que chegou no ponto 8 horas da manhã. Foi entrar no 9h20. Aí eu fiz 7h40. Não, agora chegou 8 horas no ponto. 7h43, aí. 8 horas passou pra Jalé, foi pra trás de mim. Ah, tá, então ela tava aqui, ó. Ela tava aqui, você já perdeu. Pegou 9 e pouco.